Bem, eu vou responder uma pergunta sobre parestesia, né? Tem alguns vídeos falando sobre tremor no rosto, sobre formigamentos na mão e no braço e na perna também. E me perguntaram sobre na boca, né? Uma parestesia perioral, o que é que pode ser, né? Então, só para vocês entenderem, parestesias são o quê? São sensações sensitivas de algo que não está tocando nenhum objeto. Então, às vezes, o formigamento é porque dá a sensação que tivesse formiguinhas andando por aqui. Não, obviamente, todo mundo já sentiu, ficou muito tempo sentado em algum lugar, alguma posição, sente essas parestesias na perna, né? Um dos locais mais comuns de sentir. Mas isso pode acontecer também nessa região perioral. Na grande maioria das vezes, quando se tem, isso é associado a alguns fatores, né? Que vão desde medicação. Então, muitas vezes eu começo para algum paciente que está com a dor, ou às vezes dor neuropática, ou ele acompanha comigo para algum sítio meningioma, tem uma enxaqueca também, toma topiramato, e às vezes a gente fala no início do uso dessas medicações, ou gabapentina, ou topiramato, pode sentir um pouquinho desses formigamentos perorais. Geralmente isso dura poucos dias, depois o organismo começa a acostumar com essas medicações e não sente mais, né? Em alguns outros contextos, da pessoa que está ansiosa, está muito preocupada, é muito comum essa sensação desses formigamentos, né? O rosto da gente, ele tem muito receptor sensitivo, né? Por isso que nossa, a gente toca no rosto, percebe que ele é tão sensível. Até quando a gente estuda o cérebro, na neuroanatomia, a gente tem uma região que a gente chama de homúnculo, que é a representação do corpo lá dentro do cérebro. A gente percebe que a área do rosto, da face, é uma das maiores áreas com representação. Justamente porque tem tanto receptor que o cérebro deixa uma parte grande para justamente ser responsável por a gente, pelas nossas sensações lá dentro, né? De forma central. Então, assim, por isso é um dos motivos que são os locais mais comuns, né? Mão, é rosto também, né? Então, teve formigamento, obviamente, tem diversos fatores, né? De um modo geral, a gente precisa procurar atendimento médico, se é algo novo, se você nunca sentiu, não tem como você ter certeza em casa. Muitos pacientes, num contexto de ansiedade, né? Preocupação muito intensa, ou de uso dessas medicações, eles podem sentir isso de forma transitória. Então, vira e mexe, a gente vê isso num contexto de problemas benignos, né? Problemas que não vão levar a nenhuma gravidade maior. Mas, obviamente, desde isquemias e outras doenças mais sérias, até tumores cerebrais, dando nessa área responsável pela sensibilidade, pode dar também alterações sensitivas. Por isso que é importante ter essa orientação do médico. Espero que tenha ajudado. Obrigado.